DIM, what's wrong with you? A putaria sem limite, buguei, vim pras backroom, nas fuck room, tão beat, balança o bumbum. Aqui o bagulho é mó insano, tô no level 69, surubinha com a rapaz e boca que casa idosa. Aqui o sexo é liberado, então parça fica ligado, porque se eu vento de 4 vou com tudo e meto vapo. A putaria sem limite, buguei, vim pras backroom, nas backroom, fuck room, tão beat, balança o bumbum. Buguei no chão do puteiro e vim parar em outro lugar, numa sala amarelada, cheiro de porra no ar, um zumbido no meu ouvido, essa porra não quer parar. Olhei pro lado e logo vi um bicho querendo me traçar. Magrinho pra caralho, não tem shape do Toguro. Ele vem me atacar, mas logo viu que eu tô duro. Corro atrás desse porra e logo desço a paulada. Pau no cu, fica esperto, eu que mando na parada. Clipando pra caralho, logo atravessei a parede. Tô passando de nível, clipando pra cacete, massageando meu cacete, tá até saindo leite. Tô no nível do bordel, oh my god, it's very perfect. Level 69 é classe 5, mas não tem mantra. Só tem entidade puta e umas velha demônio. Elas brotam do nada e vem pegando na pica. Paraíso de verdade, tô comendo até sua prima. Seguinte, você vai clipar em alguma parede. Clipar que eu digo é só você, sei lá, tentar trombar em algum lugar, tá ligado? Aí tu vai parar no lobby, tá bom, Sérgio? É um lugar amarelo, tal, foda-se. Aí você vai fazer o seguinte, tu vai ficar pelado, tu vai bater uma, tá? Tu vai gozar na parede e automaticamente você vai ser teleportado para as fuck realms. A putaria sem limite, buguei, vim pras backroom, fuck you, então bitch, balança o bumbum. Aqui o bagulho é mó insano, tô no level 69, surubinha com rapaz e boca que quase idosa. Aqui sexo é liberado, então passa a ficar ligado, porque se eu vento de 4 vou com tudo e meto vá pra putaria sem limite, buguei, vim pras backroom, fuck you, então bitch, balança o bumbum. Fala meu mano, rap, me diz onde que tu tá, eu tô com o pau pra fora esperando pra marcar. Pareceu um cara com balão, me chamo pra brincar. Fizemos o jogo do eu fui o último a gozar. Tudo aqui é muito pog, tô no level 69 de monstro me comendo, já tem 9, muito melhor que no lobby. Só que aqui eu fico pelado com o monstro metendo no meu botão, fiz com a bunda essa canção. Tem um cara no escuro, tá escondido na porta, que ele preparei o furo. Meto o mic, rap, bola, tora, tua bunda tá pra fora. Ao contrário, tipo engola, cê não gosta já não loga, tô com a boca pra fora. De novo, agora gozei na água, fui parado numa piscina, só que suco de caralho. Me banho nessas águas cristalinas, mas porra que minha virilha, faço piscina assim quando eu vejo a sua tia. Fucking Rose, bitch. Yeah. Yeah. Olá, meus amigos, eu tô nas backrooms.